E estes três homens, Sadraque, Mesaque e Abidnego, caíram atados dentro do forno de fogo ardente. Então o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa. Falou e disse aos seus capitães: Não lançamos nos nós três homens atados dentro do fogo? Responderam e disse o rei: É verdade, ó rei. Respondeu e disse: Eu, porém, vejo quatro homens soltos que andam passeando dentro do fogo, e nada há de lesão neles, e o aspecto do quarto é semelhante ao filho dos deuses. Então se chegou Nabucodonosor à porta do forno de fogo ardente, falou e disse: Sadraque, Mesaque e Abidnego, servo de Deus Altíssimo, sai e vinde. Então Sadraque, Mesaque e Abidnego saíram do meio do fogo. Daniel 3, versículo 23 ao 26. Muitos já conhecem a história, né, da fornalha. E eu quero deixar para vocês uma visão diferente, né, uma visão que é válida também. Só que aqui todos veem o quarto homem que apareceu lá, né? Maravilhoso demais, como é louvável isso aí. Mas para que esse quarto homem estivesse ali com ele, com eles, né? Com Sadraque, Mesaque, Abednego, precisou de muito. Eles eram homens judeus que tiveram que ir para Babilônia a pedido do rei, e foram quatro amigos, né, contando com Daniel, mas falando dos três, Sadraque, Mesaque e Abednego. Eu gostaria de deixar para vocês o quanto é importante uma amizade verdadeira e uma amizade que vai te levar para o bom caminho, uma boa amizade. E aqui nós vemos ótimas amizades entre os três. Imagina vocês se um deles não tivesse um princípio bacana, não tivesse uma cabeça boa, não tivesse a fé no Deus, em um Deus verdadeiro, um Deus soberano, e começasse: Meu Deus, nós não vamos sobreviver nessa. Poxa, os caras indo para a fornalha, antes mesmo de colocarmos ali os homens que estavam em volta, morreram queimados e tudo mais, para quem ler o restante da história aqui. E bastasse uma amizade genuína, uma amizade verdadeira, para que ambos confiassem um no outro e principalmente, né, em Deus. Mas a reflexão que eu gostaria de deixar é isso, é sobre a verdadeira amizade em pessoas de confiança. Ambos confiaram no outro. É claro que ambos confiaram primeiramente em Deus, mas eles confiaram na amizade entre um e outro, e os três, com a força, com a fé, entraram na fornalha e tiveram o prazer de estar ao lado do Pai, quarto homem que apareceu. Então, meu querido, minha querida, procure uma amizade boa, procure amizades que irão edificar a sua vida, que irão fazer com que você ande ao lado do Pai. Beleza, galera? Mais uma vez, obrigado por vocês terem visto o vídeo até o final, vocês terem acompanhado aí os vídeos que eu tenho postado, né? São vídeos caseiros, são vídeos, mas vídeos que mencionam a palavra de Deus. E creio, tenha convicção que esses vídeos, mesmo não sendo uns vídeos profissionais, eu creio que irão ajudar a muitos que estiverem ouvindo e vendo esse vídeo. Grande abraço mais uma vez, que Deus abençoe a vida de cada um tremendamente. Valeu, galera.
E procure amigos verdadeiros para edificar a sua vida, para que vocês possam crescer juntos. Beleza, galera? Tchau, tchau. Falou!